Esse mundo é baseado na dor e no sofrimento. E você acredita que esse mundo foi criado por um Deus cheiroso e cremoso de puro amor e compaixão? Isso não faz sentido algum. Esse Deus bíblico é um impostor. Na verdade, esse Deus bíblico é temido, Deus da desordem e do caos, se passando pelo Deus saboroso, lubricante de puro amor e compaixão. Esse mundo é assim porque foi criado para ser assim. E Demiurgo não está nem aí para vocês. Sorry, baby. Bye, bye!